Survivor shelter is under attack! Check your map for the location of the shelter! Find the shelter before the husks do too much damage! Yet. Hey. Não dá tu vai. Yeah, not possible. Tu vai ter jogo. Invisível. Não, não é isso. Quer dizer, quantas V-Bucks tem a missão, não é? Quantas é que tem? Estava a ver que esta tinha tantas. Meu último. Já morreu? Não, estou para aqui. Só tem uma missão? Tem. O que é preciso? Ah, eu acho
Eu acho que só tenho que matar a gacha, não me engano. Mas acho que era com um herói específico. Espera aí que eu tenho mais missões. Posso? Preciso de três gnomos de jardim. Encontrar? Sim. Mas aparece no mapa, aquele ponto amarelo. Olha, aí está um. Aí está um. Aí está um. Tem à tua esquerda. Direita. Peraí. Volta, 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 volta. Está na casa, está na casa. Está no canto. Está no outro canto. Está por aí. Está tudo. Já viste? Já. Tenho que mandar outro e-mail. Eu estou a mandar e-mail todos os dias, praticamente. Tenho que ganhar o gajo. Vai ser o quê? Que vais fazer mesmo certo que ia chegar lá. Mas é só preciso de uma vez, né? Olha, fica dentro do robô, Ricardo. Isto é possível. Já. O meu? O teu robô no chão é porque em cima do meu. Não me mexo. É chegar lá, preenche, mas depois tens, tem que estar sempre a preencher quando quiser ir mandar. Ah, é. Ah, ok. Falta só mais um. Tem. Lá no outro lado. Não, não, não. Na parte castanha. Agora vira isso. Aí. Onde tu estás? Mais é um bocadinho assim. Yeah. O Miguel Zão está aí. Tá? Boa. Eu até. Deixa eu dizer ao Miguel para vir falar para o jogo, acho que é o jogo que estamos a falar.
Ah. Ah, canal, canal de jogo. Oh, oh. Não, não gosto desse couro. Preciso fazer aqui em cima, Ricardo. Here they come! Não. Keep the shelter safe! Oh, mas não estou mal servido. Protect the shelter until the survivors can be safely extracted. Mas não é nada que eu não tivesse à espera. A juventude não sabe sair a jogar. Os meus miúdos saem bastante melhor que eles a jogar. É uma vergonha. Uma equipa daquela qualidade, mas não sabe sair. É isso mesmo. Chuchu. Blue, blue. Deixa eu matar quantos, não se vê? Está a passar, és burro. Porra, está a nascer um tufão aqui. O que é que este tufão faz? Ai! Oh, mano! Que moço bateu! Meteste as traps e eles agora vão nascer do outro lado. Demo pão papé no cu. E tu? Não digo nada. Yay! Yippee-ki-yay, motherfucker! Ui! Ei! Você tem demência? Olha aí. Agora está certo, estou mais em conta. Oh! Devia escrever um livro. Vou me acertar com um osso. Não. Vocês irem para isso com personalmente. E tu? Não dizia nada. Já tem a pilha inchada. Black blue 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 blue.
Pois, eu estava a ver. Vai tomar uma dica. Não, mas tem que tomar uma dica, que eles estão todos juntos. Eu não muito. Não, de alto está a voz. You did it! Nice rescue! You did it! Nice rescue! Som. Jogou bem.